E aí pessoal tudo bem? Eu sou Flávio Silva, corretor de imóveis. Hoje eu trouxe um conteúdo novo, uma nova informação. E na verdade hoje eu não quero falar nada técnico sobre o programa Minha Casa Minha Vida. Eu quero falar sobre foco e sobre metas. É... Quando eu falo sobre foco, na verdade eu estou me referindo aos seus sonhos, a quais os planos você traçou para 2018. Talvez ter a casa própria seja um dos objetivos que você traçou para esse ano. Pode ser que você tenha, no início do ano, pensado: esse ano vai ser o ano que eu vou conseguir realizar o sonho da minha casa própria. E pensando sobre isso, me veio à mente o seguinte: hoje, dentro da semana de carnaval que nós estamos, você está tendo uma oportunidade incrível. A oportunidade talvez você não esteja observando, talvez você nem tenha percebido, mas essa é a oportunidade que você provavelmente vai ter para dizer não para várias coisas, como por exemplo. No período de carnaval, geralmente nós viajamos ou, ou gastamos quantias é, que muitas vezes vão fazer um pouquinho de falta lá na frente quando eu preciso de algo ou se eu vou comprar um apartamento, ou se eu vou dar entrada no meu apartamento. E é sobre isso que eu quero te falar. Na verdade, é, o período de carnaval pode ser uma oportunidade muito grande de você dizer não para várias coisas. Mas quando eu falo dizer não para várias coisas, é simplesmente porque você está focado em realizar aquele grande sonho lá na frente. Quem sabe você ainda não tem uma casa própria e esse seja um sonho que você tenha aí guardado no seu coração. E a minha ideia é justamente essa: de que nesse período de carnaval você consiga dizer não para algumas coisas. Se antes você gastava um pouco, talvez nesse momento seja a, a oportunidade de você fazer diferente, tentar guardar mais. E com isso lá na frente, quem sabe esse valor ele vai te ajudar a, a dar uma entrada no teu apartamento, quem sabe essa quantia possa te ajudar a comprar a casa que você ainda não comprou e que você está buscando comprar. Então, é, o conteúdo era bem simples, mas a informação eu quero que fique para todas as situações da sua vida, porque na verdade a grande questão não é você dizer sim para aquilo que você quer, mas sim dizer não para várias outras coisas que vão te atrapalhar ou que provavelmente vão retardar o processo, vão te fazer ir mais devagar até o seu objetivo. Então, eu quero te desejar um ótimo carnaval, uma ótima semana e que todos os dias você possa estar com isso na, minha, na sua mente. É, hoje é o dia de eu conseguir andar mais um passo para frente em cima daqueles sonhos que eu já tracei. E se a sua casa própria é um sonho, então corre atrás e diz não para tudo que for necessário porque eu tenho certeza que isso vai te ajudar a realizar esse sonho, tá bom? Então, uma boa semana para ti e feliz carnaval!